Já foi o primeiro. Tem mais um lá. Já foi um double kill. Fala galera, beleza? Anderson Cello aqui trazendo mais um vídeo comentado para vocês. E hoje, galerinha, primeiro vídeo de BF5 aqui do canal, galera. Tenho muito a agradecer aí meu amigo Daniel Tavares, que foi um amigo meu que me emprestou a conta dele. Como vocês podem ver aí, eu tô com o nick de Daniel, porque eu estou jogando na conta do meu amigo Daniel, porque eu não comprei o jogo na pré-venda. Então, como vocês sabem, a beta aí por enquanto é só para quem comprou o jogo na pré-venda. Então, valeu aí, muito obrigado aí meu amigo Daniel por ter me emprestado e permitido com que eu gravasse essa gameplay aqui para o canal. Então vocês vão ficar agora com a primeira gameplay aí de BF5 do canal. Espero que vocês gostem do vídeo. Abraços e valeu, fui! Vamos lá, pessoal, vamos dar respawn aqui. Bora! Hora do show! Vamos nascer com esse parceiro do time aqui. Ó, tem cara ali na frente. É, galerinha, eu mexi nas configurações e eu tentei deixar minhas configurações de sensibilidade o mais parecido possível com o BF... Ó, tem cara aqui. Eu tentei deixar o mais parecido possível com as configurações do BF1. Botei sensibilidade nos mesmos valores, zona neutra do controle e tudo. E eu percebi que aqui no BF5 parece que a mira ela tá bem mais solta, ela tá bem mais leve. A mira do BF1, pelo menos foi a impressão que eu tive, a mira do BF1 parece que ela é um pouquinho mais pesada. Aqui na do BF... Fica aqui. Ah, velho, tomei. Tem um cara aqui do lado. A mira do... aqui do BF... Olha o meu bonequinho olhando pra paisagem, caído no chão, esperando alguém me reviver. Olha os caras construídos. Então, a mira aqui do BFV parece que ela tá bem mais leve. É, foi a impressão que eu tive. É, tá bom. Bora ver um squadzinho aqui pra gente. Um squad que tenha mais gente, né? Que o meu tá miado. Aí, vai ficar com 4 no squad. Squad fechado. Vamos pegar aqui a eco. Olha os caras do T-Bag, ó. Os caras do T-Bag. E aí? Vamos virar aqui a eco. Opa, o cara na bandeira. Bandeira virou pra gente. Olha o laguinho. Ai, que lindo, cara. Vamos lá, vamos pra Charlie agora, velho. Bora! Estamos conhecendo aqui o mapa. Eu joguei, acho que eu joguei só umas duas partidas anteriormente. Mentira! Eu cheguei a jogar uma partida naquele mapa da neve. E cheguei a jogar uma partida nesse mapa aqui. Então agora é a minha terceira partida. Então tipo, eu ainda não conheço muito o mapa. Pra ver se tem cara ali. Deu hitmark, acho que não tem ninguém. Então vamos lá, ainda tô conhecendo o mapa, galera. Mergulhar aqui. Aqui vai ter cara, velho. Aqui vai ter confronto. Hoje a chinela vai cantar. Tem cara aqui em cima, velho. Ó, tem cara aqui em cima. Toma na cara. Dinamite. Toma essa dinamite aí, parceiro. Nossa, olha essa kill na dinamite, velho. Já foi o primeiro da dinamite. A dinamite tá cantando. Olha os caras na bandeira lá. Ó. Peguei. Ainda tô acostumando com a sensibilidade, velho. Eu coloquei a sensibilidade, minha sensibilidade em 100%, galera. Tá tudo em 100%. Ó, carinha, vai tomar dinamite. Tome! Mais uma aqui na dinamite. Acho que ajudamos a limpar a charge. Vamos descer aqui, bora ver se a bandeira tá limpa. Aí, limpou. Nossa, tomei. Olha eu loteando o corpo, galera. Isso também tá bacana. A munição do jogo, velho, ela tá bem limitada. Então, cada vez que você mata alguém, você tem que passar em cima do corpo do cara pra você adquirir mais munição. Ou quando você leva dano, você pega kit médico e se cura. Caso você não tenha, você vem até uma caixa médica dessa aqui e aí você consegue curar 100%. É, ué. Bom, vamos pegar aqui a eco. Tem cara aqui, tem meliante aqui na eco. Ó, cara aqui. Já foi o primeiro.
Tem mais um lá. Já foi um double kill pra conta. Fiquei miadaço. Nossa, eu tô muito miado, velho. Tô com 5 de vida, parceiro. Toma dinamite. Nossa, mais uma kill na dinamite. Já foi um triple. Ainda tem um cara lá. Já foi um triple kill pra conta. Ó, meu life voltou, galera. Mas ele travou em 65. É, como vocês já devem ter visto em outros gameplays, a sua vida ela não regenera mais 100%. Para isso, como eu já falei, você precisa ou de um médico, ou você passa em um corpo de um médico e pega o kit. Nossa, eu tava mirando, quando eu parei de mirar o cara apareceu. Ou então você tem que ir... Ó, cadê? Ah, vou rushar nele, parceiro. Tá miado. Vamos rushar nele, vamos rushar nele. Tome. Vai fugir de mim, não? Faleceu. É, completando o raciocínio. Ou então você passa nessas caixas médicas que tem aí pelo mapa. Não sei se você consegue ver. No minimapa, aparecem várias caixas. Você vai até aquelas que tem o símbolozinho da cruz lá, que é o símbolozinho de kit médio. E aí você pega lá e você consegue regenerar 100%. Do contrário, ó, minha vida, eu tô com 65 de vida, velho. Tá muito fácil morrer, velho. Fica muito fácil de morrer, você andando ralfado pelo mapa. E tá cheio de cara na bandeira, velho. Essa caixa que eu tô do lado aqui, galera, é uma caixa de munição, ó. Vocês podem ver que eu tô recarregando o tempo todo. Ó, o cara aí. Ah, velho, eu tomei do cara lá de trás, ó. Nossa, mano, eu ia ganhar essa trocação, mas eu tomei do cara lá de trás. Vagabundo! 9/3 tá o frag, galerinha. Tá bom, o fragzinho tá show. Tem cara aqui, velho. Nossa, toma essa dinamite na cara aí, meu parceiro. A dinamite tá cantando, moleque. Dinamite tá cantando. Tem cara aqui em cima. Nossa, mano. Eu fui. Eu botei a cara de enxerido. Tomei um tirão do tanque, velho. Nasce aqui com o parceiro do squad de novo. Vai, nasce. Nasce. Que? Olha isso, mano. Ah, não, velho. Olha isso. Eu ia nascer com o parceiro do squad. Eu nasci lá do outro lado do mapa, velho. Ah, velho. Tá me zoando o jogo. Vamos ver se a gente consegue achar uma escada. Ah, tá aqui uma escada. Vamos subir nela. Charlie tá caindo aqui. Vamos ver se tem alguém aqui na Charlie. Tem ninguém na bandeira. Vamos virar aqui a bandeira pro nosso time. Ó, galerinha, isso aqui é, é a caixa de vida que eu falei pra vocês, ó. Tô aqui do lado dela. Tipo, se eu tomar algum dano, é como se eu tivesse um pacote de vida do meu lado, igual no BF1, que o médico joga o pacote de vida do seu lado. Eu vou ficar me curando instantaneamente. Terminar de virar aqui. Uma hora depois. Pronto, bandeira nossa. Pegamos tudo. Vamos avançar aqui. Ver se a gente encontra alguém pra trocar tiro. Ó o carinha ali. Ah, velho, o cara roubou minha kill, ladrão. Mano. Ladrão! Eu dei 87 de dano no cara, o cara rouba minha... Ah, eu tomei do sniper. Deixa eu mergulhar aqui. Mergulhar aqui, precisa de graça não me ver. Vamos subir aqui. Ó o cara aqui. Ah, velho. Nossa, dei de frente com dois, mano. Consegui levar uma. E morreu. Vai me salvar? Boa. O médico me salvou. Vamos ver se tem mais mediante aqui na frente. Olha os caras ali, ó. Peguei mais um. Charges been set. Nossa, eu taquei a bomba na minha cara, velho. Não, você é burro, cara. Eu sou muito burro, mano. Eu fui tacar o bagulho no cara, taquei foi na minha cara. Vou pegar a vida. Ah, tô me curando já. Acho que passei no médico ali, o médico jogou o pacote pra mim, tô me curando já. Tem cara aqui. Tem mais um pra conta. Vamos ver se tem mais.
Nossa, velho, eu tô sem munição, galera. Tô com 19 balas só. Eu preciso de uma caixa de munição. Ou eu tenho que passar no corpo de alguém pra pegar munição. Tô com 19 balas só. Tem cara aqui, ó. Peguei mais um. Peguei mais um e acabou minha munição, ó. Tô com 3 balas só. Agora ferrou. Ai, tô com nada. Só de pistola agora. Vou ver se ele mata na dinamite. Dei dano. Ó, o Craig. Ah, velho, eu tava sem munição, galera. Tava sem munição, velho. 15/4 tá o frag. O fragzinho tá show. Sou o top frag do time. Mas se alguém vai me reviver? Ó, os caras não revivem, velho. Os caras vão embora. É, velho, acho que ninguém vai me reviver, não. Não vai dar, não. Pular aqui. Pular aqui que os caras não vão me reviver, não. Se a gente consegue nascer com parceiro aqui, não deu. Vamos nascer com esse parceiro aqui e vamos lá pra Echo, velho. Vamos pegar a Echo de volta. Ó, tem bilhete aqui em cima, ó. Arregaçaram com o cara do meu time aqui. Ó, dei dano. Tomou dano. Vamos ver se ainda tá lá. Vamos murchar. Cadê o cara, velho? O cara meteu o pé? Será que é o corpo dele aqui? Ó, galera, ó, peguei a munição do cara, ó. Lotei o corpo do cara, peguei a munição dele. Tem o cara na bandeira, por aqui, velho. Aqui, aqui, aqui. Oi. Pra conta, meu parceiro. Bravo. Ainda tem um cara na bandeira aqui. A dinamite, a dinamite. Rigging charges. Toma! A dinamite tá cantando, moleque. É verdade. A partida tá quase acabando, galera. É, acho que não tem mais ninguém aqui. Vamos ver se ele tá aqui em cima. Tem um cara aqui na bandeira, velho. Nossa, velho, é o tanque daqui ainda, velho. Pior que eu gastei toda a minha dinamite, gastei toda aquela minha granada, não tem nada pra atacar no tanque. Só granada normal. Aí, boa, boa, time pegou o tanque. Show de bola, time. Vamos dar uma ruxadinha aqui. Mais um cara aqui, ó. Peguei. Tô pra conta. Lotear ele aqui, ó. Peguei a munição dele. Ó o cara aqui. Toma, mais um na dinamite, velho. Dinamite tá cantando, meu parceiro. Vamos lotear ele aqui, pegar o kit dele. Tô me curando. Tem mais cara aqui na frente, velho. Peguei munição. Tem um carinha aqui. Ah, velho, tomei. Tomei mais ganhinha aqui do cara. Bora ver se alguém vai me viver. A partida tá acabando. 22/6 tá o frag, galerinha. Bora ver se alguém do time vai me reviver. Vai, velho. Um monte de cara aqui. Ninguém vai me reviver, mano. Aí, o cara vai me reviver? Ah, velho. Mataram ele, mano. Mataram o carinha. E a partida acabou, galera. Vamos só ver o estado final da partida. Aí sim, ó. Fomos o melhor esquadrão. Show de pelota. Lembrando que a gente tá jogando na conta do Daniel Tavares. Aí é um amigo nosso que emprestou pra gente poder gravar gameplay. Bom, o KD ficou de 3,6. Vamos só ver o frag final. O frag final ficou também de 22/6. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Abraços e valeu. Fui.